Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Que bom que estamos na casa da mãe. Ao soar os sinos da nossa igreja, da nossa basílica histórica, nós saudamos Nossa Senhora dizendo: o anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, infundi, Senhor, nós vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos todos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. É bom estar onde a mãe está. É bom estar onde a mãe está, onde a mãe está. Eu quero estar. É bom estar onde a mãe está, onde a mãe está. Eu quero estar. Sintam-se bem-vindos e bem-vindas aqui à casa da mãe. Pode olhar para a imagem de Nossa Senhora, que ela está contente com a presença de vocês. Temos aqui a alegria de contar com os concelebrantes, o padre Adelício Lopes dos Santos, da diocese de Eunápolis, né? Seja bem-vindo, com a sua romaria que veio de onde? De Eunápolis, paróquia Santa Rita de Castro. Paróquia Santa Rita de Castro, sejam todos bem-vindos. Bem-vindo também o padre José Raimundo Soares Diniz, diocese de Estância, no Sergipe. Bem-vindo. Está aí todo o seu povo, na alegria de estarmos na casa da mãe. Também damos as boas-vindas ao diácono Valdecir Ferreira de Carvalho, da nossa arquidiocese de Niterói, Rio de Janeiro. Seja bem-vindo, viu? E temos aqui a presença da irmã Valdete Rodrigues, que é da Irmãs Missionárias da Ação Paroquial, né? Junto com as suas convidadas que aqui estão. Sejam bem-vindas. E queremos destacar então todos vocês que aqui estão: Santa Isabel do Oeste do Paraná, Ivaiporã, Paraná, Itaguaçu, Espírito Santo, e todos aqueles que aqui estão, sintam-se todos bem-vindos e bem-vindas com uma gostosa salva de palmas. E bem-vindo e bem-vinda você que através da TV Aparecida, através também do Portal A12, da Rádio Aparecida, está unido conosco, formando uma grande comunidade de oração. As intenções todas estão aí no seu coração, estão aqui diante do altar, não é mesmo? Destacamos mais algumas que estão escritas aqui: o aniversário de casamento da Ivani Tavares com o Delair Zution, da Carmen César com o Reinaldo César, Marineuza e Ailton Albertini. Parabéns a vocês. Parabéns a quem está também de aniversário natalício: Nilza Dolores Rodrigues, Maria Emília Carvalho, Marineuza Moreira Albertini. E nós queremos ainda colocar algumas intenções que nos pediram, pedir pela saúde de Ricardo Antônio da Silva,
Quero pedir pelo descanso eterno de um grande amigo que faleceu há 7 dias, Robson Marcelo Araújo. Também pelo descanso eterno de Geni Aparecida, de Rita Schlepp. Queremos pedir a Deus que abençoe as famílias daqueles que muitas vezes pedem para a gente, padre, reze, lembre da gente quando estiver na missa. Então coloco as intenções aqui de Sandra Belisário e família, de Salvador Francisco de Oliveira e família, de Roberto Leite de Aguiar e Thelma, sua esposa, lá de Campina Grande, de Maria Alice de Assis, e a intenção de todos e cada um de vocês, para que Deus Nosso Senhor faça da nossa Eucaristia uma bonita ação de graças. Cantemos então com alegria o nosso cântico de início da celebração. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Somos povo esperança, vamos juntos planejar. Ser igreja a serviço e a fé testemunhar. Agora é tempo de ser igreja, caminhar juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminhar juntos, participar. No dia de hoje a igreja faz memória de um santo muito importante, São Francisco de Sales. Ele viveu na França entre os séculos 16 e 17, foi bispo de Genebra, um grande diretor espiritual. Já naquele tempo havia muitas tendências dentro da igreja, e ele nos deixou então alguns escritos que são importantes até o dia de hoje. Se você encontrar algum dia, pode levar para casa, que vale a pena. Um tratado dele é uma introdução à vida devota. E um outro muito bonito também, Tratado do Amor Divino. São Francisco também se bateu muito para fazer a gente entender que o essencial da revelação divina e o essencial da nossa salvação se faz pelo amor. Sem esse caminho não há salvação, sem esse caminho não há revelação do Deus verdadeiro. É na alegria de celebrar esse grande santo que nós iniciamos, então, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que esse amor imenso de Deus por todos nós, que a graça redentora de Jesus, que a luz, a paz, o perdão do Divino Espírito Santo e a intercessão de Nossa Senhora Aparecida estejam com vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nós nos reconhecemos sempre necessitados de Deus. E é na medida dessa necessidade que Deus tem o carinho, a ternura de vir ao nosso encontro. Peçamos a Deus misericórdia para mim, para você, para sua família. Misericórdia para todo o nosso povo, principalmente aquele povo que mais sofre. Número 10. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, tende piedade de nós. Sois a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, sois a vida que renova o mundo, tende piedade de nós.
Deus de infinita bondade, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados, converta os nossos corações, cure as nossas enfermidades e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, nosso Pai, para a salvação da humanidade, quisestes que São Francisco de Sales se fizesse tudo para todos. Concedei que a seu exemplo manifestemos sempre a mansidão do vosso amor no serviço a nossos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Quem puder pode sentar-se. Vamos acolher com toda atenção a palavra de Deus. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, a lei possui apenas o esboço dos bens futuros e não o modelo real das coisas. Também, com os seus sacrifícios, sempre iguais e sem desistências, repetidos cada ano, ela é totalmente incapaz de levar à perfeição aqueles que se aproximam para oferecê-los. Se não fosse assim, não se teria deixado de oferecê-los. E se os que prestam culto, uma vez purificados, já não tivessem nenhuma consciência dos pecados? Mas, ao contrário, é por meio destes sacrifícios que, anualmente, se renova a memória dos pecados, pois é impossível eliminar os pecados com o sangue de touros e bodes. Por isso, ao entrar no mundo, Cristo afirma: tu não quiseste vítima nem oferenda, mas formaste-me um corpo. Não foram do teu agrado holocaustos nem sacrifícios pelo pecado. Por isso eu disse: eis que eu venho. No livro está escrito a meu respeito: eu vim, ó Deus, para fazer a tua vontade. Depois de dizer: tu não quiseste, nem te agradaram vítimas, oferendas, holocaustos, sacrifícios pelo pecado, coisas oferecidas segundo a lei, ele acrescenta: eu vim para fazer a tua vontade. Com isso, suprime o primeiro sacrifício para estabelecer o segundo. É graças a esta vontade que somos santificados pela oferenda do corpo de Jesus Cristo, realizada uma vez por todas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Esperei no Senhor, e inclinando-se, ouviu meu clamor. Canto novo ele pôs em meus lábios, um poema em louvor ao Senhor. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Sacrifício e oblação não quisestes, mas abristes, Senhor, meus ouvidos. Não pedistes ofertas nem vítimas, holocaustos por nossos pecados. E então eu vos disse: eis que venho. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade.
novas de vossa justiça. Anuncie numa grande assembleia, vós sabeis, não fecheis os meus lábios. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Proclamei toda a vossa justiça, sem retê-la no meu coração, vosso auxílio e lealdade narrei. Não calei vossa graça e verdade na presença da grande assembleia. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Nos colocamos em pé para acolher a palavra de Jesus. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Graças eu te dou, te louvo, meu Senhor, pois entre os pequeninos tua palavra é luz. Sábios entendidos seguem seus caminhos, mas os pequeninos sua mão conduz. Aleluia! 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 O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, chegaram a mãe de Jesus e seus irmãos. Eles ficaram do lado de fora e mandaram chamá-lo. Havia uma multidão sentada ao redor dele. Então lhe disseram: tua mãe e teus irmãos estão lá fora à tua procura. Ele respondeu: quem é minha mãe e quem são os meus irmãos? E olhando para os que estavam sentados ao seu redor, disse: aqui estão minha mãe e meus irmãos. Quem faz a vontade de Deus, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. No coração da mãe é onde eu quero estar. No coração queridos concelebrantes, ministros que aqui estão, querido irmão, querida irmã, você que está aqui na casa da mãe, você que nos acompanha e participa conosco através dos meios de comunicação. Creio que a grande mensagem que vem para nós nas leituras de hoje é que o mais importante na nossa vida é fazer a vontade de Deus. É isso que marca quem realmente é cristão, né? E é tão importante perceber isso. Vocês
escutaram um pouquinho daquela longa leitura da carta aos Hebreus, né? O autor vai recordando como que os povos, o povo judeu também, como é que a gente fazia para conseguir o perdão dos pecados? Era um tal de matar gado, matar cabrito, matar uma porção, tinha que derramar sangue, porque era o sangue que dava o perdão, purificava dos pecados, né? E o autor da carta aos Hebreus, não é mesmo? Ele coloca exatamente diante desses sacrifícios, o templo de Jerusalém escorria sangue, acho que o dia inteiro lá, de tanto animal, um matadouro daqueles. Eles achavam que era isso que era importante para Deus. E aí vem esse mistério maravilhoso. O Filho de Deus se encarna no seio de Maria, se faz homem, adquire um corpo. E ele diz: eu venho ao Pai para fazer a sua vontade. O Senhor já está cansado de sangue, de animais, dessas ofertas todas. Eu quero fazer a sua vontade, né? E é isso que realmente nos purifica, né? É tão importante que Jesus morreu na cruz? Sim, aconteceu. E ele assumiu, abraçou, aceitou como vontade de Deus. Mas o mais importante é que a vida toda dele, a encarnação dele, era o cumprimento da vontade do Pai. Era a manifestação desse amor que Deus tem por nós. E ele assumiu essa vontade de Deus. E é tão importante perceber que é devido a isso que nós cristãos não oferecemos mais nenhum sacrifício sangrento. Existiu um único sacrifício, o de Jesus. E o que nós fazemos em cada Eucaristia é renovar a memória, a recordação dessa doação da vida dele. E na medida que a gente recorda, se atualiza para nós. Aquele sangue derramado nos purifica constantemente. Mas nós temos um único sacrifício, uma vez por todas. Não há necessidade de outros sacrifícios. Isso é importante também para nós que às vezes temos uma mentalidade cristã e um sacrifício atrás do outro. Deus quer que você viva com gosto, com alegria a sua vida, né? Os sacrifícios eles vêm a nós sem a gente encomendar. E às vezes fazemos um sacrifício artificial a Deus e na hora que chega o sacrifício de verdade, uma aprovação, uma doença, uma dificuldade, eu me revolto com Deus. O bom é quando a vida da gente, a gente assume o dia de tempestade e o dia de sol com igual gosto, porque se é isso que Deus quer para mim, eu abraço com gosto, né? Ninguém precisa inventar sacrifícios. O de Jesus já pagou todos os nossos pecados. E quando a gente oferece algum pequeno sacrifício da gente, deve ser como oferta de amor que a gente faz a Deus. E é interessante então que o Evangelho vem ao encontro exatamente disso, né? Vocês veem que parece que não foi muito fácil para os familiares de Jesus dividir Jesus com as multidões, né? Jesus tinha deixado lá sua Nazaré, tinha começado a pregar, né? E as multidões foram se encantando com ele, foram seguindo, e ele estava sempre rodeado de gente. E aí vem a notícia: escuta, sua mãe e seus irmãos estão lá querendo falar com você, né? Jesus não tinha absolutamente nenhuma indiferença pelos parentes deles, e eu já falei mais de uma vez, vocês sabem que naquele tempo a família era uma verdadeira tribo, né? Todo mundo ao redor, todo mundo vigiando um ao outro, né? Todo mundo era tratado de irmão e irmã também, a primaiada toda, era tudo irmão e irmã. E eles, sei lá, eu tenho a impressão de quando eles viram que Jesus estava ficando famoso, né? Eu falava: vamos lá que certamente a gente vai ter um lugarzinho especial no meio daquela multidão, né? Manda avisar para ele que a mãe dele está aqui, viu? É o momento que Nosso Senhor aproveita para fazer um anúncio muito importante para nós. E nesse anúncio, ele diz assim: escuta minha gente, não é apenas aquela que está lá fora, minha mãe, meus parentes, meus irmãos, meus primos, mas cada um de vocês que fizer a vontade de meu Pai que está no céu, é para mim meu irmão, minha irmã, minha mãe, é minha família. Jesus estende a família dele. E nós fazemos parte desses parentes de nosso Senhor Jesus Cristo, na medida da nossa fé, mas principalmente
Principalmente, não é porque eu digo eu sou católico, principalmente quando eu me empenho em cumprir a vontade de Deus na minha vida. Esse é meu irmão, essa é minha irmã, essa é minha mãe. Nosso Senhor estende para todos nós, não é mesmo, essa boa notícia, em que Ele não está limitado apenas a uma descendência de sangue, mas Ele quer todos aqueles que se tornam seus discípulos, suas discípulas. E quando nós dizemos, Nosso Senhor é meu irmão e meu Senhor, nós não estamos usando uma figura, nós estamos falando de uma realidade pela qual Jesus deu o seu sangue, doou o seu sangue para penetrar em nossa vida. E a sua encarnação foi exatamente isso, assumir o nosso corpo, assumir a nossa carne, ser igual a nós, para que a gente se torne igual a Ele, que é Filho bendito de Deus desde toda a eternidade. Creio que quando Jesus fala na vontade de Deus, e aqui até São Francisco de Sales nos ajuda, a gente quando fala em vontade de Deus, a gente pensa sempre que a atitude da gente qual seria? Obediência, é preciso obedecer. Não é bem assim. Ele se encarnou para provar, demonstrar, garantir até que ponto chegava o amor de Deus pelo ser humano. Qual é a vontade do Pai, minha gente? É nos amar e nos salvar para o amor. Deus é louco. E tudo o que a gente tem que fazer, eu aceito a vontade de Deus. O que é isso então? Eu aceitar ser amado por Deus. Eu deixar que esse amor tome conta da minha vida. E eu me sentir tão amado por esse Deus, que para provar isso me deu o seu Filho único. Eu sou tão amado por Ele, que todas as carências que eu tenho de afeto, de amor, de atenção nesse mundo, é tudo muito pequeno diante desse amor provado de Deus por mim. Do momento que Deus me chamou para a vida, mesmo que essa vida tenha sido até certo ponto ingrata comigo, mas por Deus eu sou amado, dele eu sou filho, eu sou filha e Ele me ama. Um amor imenso, infinito, mais ainda Ele quer me amar por toda a eternidade. Quando você diz no Pai Nosso, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu, eu estou dizendo para Deus, meu Deus, pode me amar. Eu vou procurar ser digno desse amor. O nosso comportamento ético, o nosso comportamento moral, é um comportamento em que eu quero ser digno do amor desse Pai que é santo, que é bom, que criou tudo, que me redimiu do mistério do pecado e da maldade. É exatamente isso a vontade de Deus, né? Como é a vontade de um pai, de uma mãe, não é mesmo? Eu acho que o verdadeiro pai e a verdadeira mãe não é aquele que quer só a obediência do filho e da filha, ela quer o amor. E quer poder amar, e que não recuse o seu amor. Deus é infinitamente mais mãe e pai, e tudo o que Ele quer é isso. Ele não se cansa, Ele não desiste de nos amar. E até mesmo quando a gente está enterrado em vícios, em pecados e tudo mais, Ele está olhando para a gente com ternura, com amor, e esperando, meu filho, pega a minha mão, sai disso aí, se liberte. É tão importante, querido irmão, querida irmã, que a gente perceba esse mistério quando você reza, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Eu quero ser amado por Deus. E eu vou me tornar digno, vou me tornar digna desse amor que Ele tem por mim. Fomos redimidos pelo sangue de Jesus. De uma vez por todas, Ele derramou seu sangue por nós. Ele ofereceu a sua vida. Nunca esqueçamos que essa mãe bendita que nós temos, ela já antes de conceber Jesus, ela já cumpria a vontade de Deus. Faça-se em mim, segundo a tua palavra. Ela já pertencia a essa família do Filho, antes mesmo de conceber esse Filho. E a gente pede a Nossa Senhora então que nos ajude. Ele que nos deu a sua mãe para ser nossa mãe, morrendo na cruz, foi o presente imenso que Ele deixou para nós. Que Ele nos ajude a viver nessa graça de Deus, a graça de ser amado por Deus e a graça da gente fazer sempre de tudo para dar uma resposta também de amor a Deus. Nunca faça da sua fé cristã
uma lista de obrigações que eu tenho que cumprir. Tenho que fazer isso, o que eu faço, eu quero fazer como resposta a esse amor que Deus tem por mim. Por tudo que Ele tem realizado em minha vida, por tudo que Ele tem me ajudado, por tudo que Ele me tem perdoado, por tudo que Ele tem me feito superar, eu quero ser um cristão, uma cristã grato a Deus. E nessa gratidão eu quero amar os meus irmãos e minhas irmãs. Eu quero viver nesse amor que não admite absolutamente que entre em meu coração aquilo que é o sinal do demônio: o ódio, o rancor, a vingança, a violência. Isso é do outro lado. E no momento que algo assim começa a tomar conta do seu coração, da sua ideia, pode saber que você está recusando o amor de Deus. Ele quer amar e você não quer. Porque eu prefiro o lado do ódio, da vingança, da maldade, da mentira. Esse lado me afasta. Me afasta. É como um filho e uma filha que quer ficar longe de seus pais para que não vejam a maldade que está praticando. Peço a Nosso Senhor e a Nossa Senhora então que ajude a gente a participar desta família de Jesus. Por quê, minha gente? Porque é através desses pequeninos sinais de união entre nós, de amor entre nós, de perdão, de paz, através dessa comunhão que a gente faz aqui no altar, é que vai nos dando a garantia de um dia a gente penetrar na família da Trindade Santa. E a finalidade da sua existência é essa: que um dia você esteja sentado à mesa do reino, mergulhado no amor do Pai, do Filho e do Espírito Santo por toda a eternidade, sem mais limites, sem mais lágrimas, sem mais dores, sem mais nada de negativo. Nós pedimos a Nossa Senhora então, pela intercessão de São Francisco de Sales, que nos ajude a trilhar esse caminho. Diga comigo: seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Seja feita a vossa vontade na minha vida e na vida da igreja. Seja feita a vossa vontade na minha vida e na vida da igreja. Façamos então as nossas preces, colocando diante de Jesus com toda confiança as necessidades que nós temos. Digamos a cada invocação: Deus nosso Pai, ouvi-nos. Deus nosso Pai, ouvi-nos. Iluminai vosso povo com vossa luz divina, para que caminhe junto de vosso Filho. Deus nosso Pai, ouvi-nos. Fazei-nos vossa verdadeira família, ouvindo, acolhendo e vivendo o ensinamento de Cristo. Deus nosso Pai, ouvi-nos. Inspirai os missionários e missionárias em sua ação apostólica e seguindo o exemplo missionário de São Francisco de Sales, se santifiquem. Deus nosso Pai, ouvi-nos. E nesta festa de São Francisco de Sales, nós pedimos por toda a família salesiana e por todos aqueles grupos que se inspiram na espiritualidade de São Francisco de Sales, para que possam crescer sempre mais, para que possam ser discípulos e missionários. Rezemos. Deus nosso Pai, ouvi-nos. Senhor Deus, confirmai-nos em vosso amor, concedei-nos a graça de viver sempre em vossa justiça, vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Quem puder pode sentar-se. Passamos da mesa da palavra de Deus à mesa do pão e do vinho, que serão consagrados. Seja bem-vindo, que você possa participar desse momento de oferenda. Quem deseja pode colocar a sua oferta aí nas caixas, nos cofres que estão perto de você. A gente fica muito feliz por você que faz parte da família dos devotos. Continue firme nos acompanhando, ou então faça a sua inscrição, não é mesmo? É tão bom você ajudar a Casa da Mãe, a casa de todos os brasileiros, para que a gente possa cada dia mais oferecer a você o que há de bom e de melhor. Cantemos então, queridos irmãos, nosso cântico das oferendas.
Orai, irmãos e irmãs, para que nossas oferendas, nossas romarias, nossos sacrifícios sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus nosso Pai, por este sacrifício de salvação, acendei em nós o fogo do Espírito Santo, que inflamava de modo admirável o coração terníssimo de São Francisco de Sales. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E que o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo, é necessário, é nossa alegria e salvação dar-vos graças sempre, em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus de infinita misericórdia, por meio de Jesus Cristo, Senhor nosso. Vós nos concedeis a alegria de celebrar a festa de São Francisco de Sales. Fortaleceis a vossa igreja com o exemplo da sua vida, o ensinamento da sua pregação e o auxílio da sua intercessão. Por isso nos unimos aos anjos, aos santos, para vos louvar, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando a sua volta. Celebrando, pois, a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo.
Fazei de nós um só corpo e um só espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando Brandes e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Erguendo as suas mãos para a hóstia consagrada e para o cálice. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Que ao rezar hoje o Pai Nosso, que digamos com toda sinceridade que seja feita a vontade de Deus na vida de cada um de nós, seja feita a vontade de Deus na vida de nossas famílias, da nossa sociedade, do nosso mundo. Com toda confiança, unidos em Cristo com Maria, digamos: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos, Pai Santo, de todos os males. Livrai-nos das guerras, do ódio, das discórdias. Dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai, Espírito Santo. Amém. E que a paz de Jesus ressuscitado, presente no meio de nós, esteja sempre com vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cantemos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, Senhor.
Todo aquele que faz a vontade de meu Pai é meu irmão, minha irmã, minha mãe. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Quem vai comungar, que já fez a primeira comunhão, se aproxime do ministro, da ministra, faça a sua santa comunhão e imediatamente dê espaço para que os outros irmãos e irmãs possam se aproximar também. Por
por isso nada em minha vida faltará. Nada faltará. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora sempre. Amém. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Ó Deus, nosso Pai, concedei por esta santa Eucaristia imitar a caridade e a mansidão de São Francisco de Sales, para com ele chegarmos à glória do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sempre na terça-feira a gente dá uma bênção para as mulheres que estão grávidas, né? E muitas vêm depois agradecer aqui, deu tudo certo. E essa bênção se estende também para aquelas que têm tanto desejo da maternidade e ainda não têm conseguido. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Que o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos, ó Deus. Vós sois a fonte e a origem de toda a vida. Protegei as mães grávidas, confirmai-lhes a fé e fortalecei-as na esperança. Conservai a vida dessas crianças que estão sendo geradas. Dai-lhes a saúde e a paz, e que as mães, alcançando o nascimento de seus filhinhos, vos rendam graças, e a Virgem Maria, Mãe de Cristo, vos guarde e vos proteja. E se for de vossa santa vontade, concedei essa graça também àquelas mulheres que desejam engravidar e receber o grande dom de serem mães, para que consigam essa graça e possam vos louvar e agradecer. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Minha gente, nunca se esqueça, mais uma vez, a Bíblia Sagrada está aqui, viu? Quem puder, leva para casa e ganha esse outro presentinho. Também a gente está convidando todo mundo para a 15ª Romaria Nacional do Terço dos Homens. Quando? Dia 10, 11 e 12 agora de fevereiro. Todos os homens com terço e sem terço estão convidados a vir aqui, viu? Para essa bonita Romaria que cada ano se torna mais bonita ainda. E se você quer inscrever o seu grupo, você já tem um grupo, você pode inscrever. Tome nota aí, a12.com/terço dos homens, você faz essa inscrição e assim a gente já fica sabendo de antemão o seu grupo que vai chegar, né? Não esqueça que a gente está no ano vocacional, um ano em que a gente pede a Deus que desperte na gente o dom da vocação. O dom da vocação é aquilo, eu vivo a minha vida como um chamado constante de Deus e é assim que eu vou cumprindo a minha missão, mas também para que você seja dentro da igreja vivenciando a sua vocação de cristão leigo, de cristã leiga e cumprindo a sua missão, tá bom, minha gente? Pedimos a Deus então que constantemente nos ajude a vivermos a nossa fé não somente de romeiros e romeiras, mas a nossa fé de viver e crescer em comunidade lá onde nós estamos com a nossa família, que sejamos um exemplo de verdadeiro devoto de Nossa Senhora Aparecida, vivendo como cristão, participante, ativo, lá na minha paróquia, na minha comunidade. E agora sim, eu convido todos vocês que querem se consagrar, renovar sua consagração a Nossa Senhora, estenda sua mão para a pequenina imagem de Maria Santíssima e rezemos todos juntos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número dos vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés,
consagro o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro meu coração para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado nos deu por mãe, no ditoso número dos vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. Peço aos concelebrantes que abençoem o povo junto comigo. Que o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, nossa querida mãe e padroeira, de São José, seu esposo, de São Francisco de Sales, desça sobre você, meu irmão, sobre você, minha irmã, sobre a sua família, sobre a sua romaria, sobre a sua comunidade. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Mãos para o alto. Viva Nossa Senhora Aparecida. Viva. Viva nossa querida mãe padroeira. Viva. Viva São José. Viva. Viva os romeiros de Nossa Senhora. Viva. E viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! Que bom que você esteve com a gente. Leve essa bênção no seu coração para todo mundo. Leve a esperança, leve a alegria. Deixe para Nossa Senhora tudo aquilo que foi meio ruim. Deixe aos pés dela que ela vai cuidar para você, tá bom? Logo após o canto final, a gente dá a bênção para as suas lembranças. Cantemos. Virgem, te saudamos, vem nos amparar. Nós te suplicamos, vem nos amparar. Ó Maria, Mãe de Deus, vem cuidar dos filhos teus.